10, 10! Vocês estão atrapalhando o jogo, o cara tá tranquilo. Foi ele que gritou não, cara. Não foi ele que gritou não, hein? Não foi ele que gritou não, cara. Vocês querem levar o cara? É outra coisa. O outro. O outro. Nove. Não foi ele que gritou, não, amigo. Fui eu que gritei. 10! Mas ele fechou o cartaz, ele tá obedecendo você, tá tranquilão, cara. Tirar o cara daqui. Nove. Peraí, gente, que isso? Cara? Que isso? Isso não é verdade. Isso não é verdade, mano. Que isso? Ela tá filmando aqui, hein? Peraí. Pra parar, pra que vocês estão fazendo isso aí, cara? Você é espírito olímpico, é? Que espírito olímpico é esse? Vocês estão atrapalhando o jogo. Nove. All right, set number one is in the books, ladies and gentlemen. There is a question mark, however, as to the arrow heading with that first arrow on the People's Republic of China side of the field on target number two. Looking at the 9 or 10, the 9 asterisk in the game, it could be a 9 or a 10. We call it a 10, however, our crack team of spotters decided it was too close to call, so we'll have to wait for official target judge. Ele estava aqui, cara, não foi ele que gritou. Ele sabe sim, está aqui do lado, cara. Não foi ele que gritou, cara. Para você que está tendo aí o primeiro contato com o tiro com arco, eu tô ajudando a dar informação para vocês. Se não foi eu que errei, não foi ele. Probably for what?